Oi meninas, então eu vim mostrar umas coisinhas que eu comprei. Comprei esse açúcar demerara orgânico. Eu já vi algumas meninas comentando que é bom. Não sei se é, mas eu vou usar ele no meu leite, no meu Nescafé, né? Depois eu falo se eu gostei. Paguei R$5,20. Comprei esse queijo aqui, ó, dessa marca. Ele é feito com leite de búfala. Aqui, ó. Acho que ele é ricota branca. Deixa eu ver. Ricota fresca. Feito com leite de búfala. Foi R$12,31. Comprei esse atum de tomate. Mas eu queria atum de molho de tomate picante. Mas não tinha. Então eu comprei esse aqui mesmo pra fazer um patê. Paguei R$4,10. Danone. Foi R$2,89. Ovo de codorna, que faz muito, muito tempo que eu não compro isso aqui. Tava R$3,80. Aqui tem sal do Himalaia, que eu comprei já faz uns dias, né? E mostarda amarela, que eu uso pra temperar frango. E esse potinho aqui foi minha mãe que me deu. Que ela comprou o jogo, né? Com três, eu pedi e ela me deu isso. Então essas são as comprinhas. Então é isso. Então, meninas, vou mostrar pra vocês umas coisinhas que eu comprei hoje no Atacadão. Atacadão. Eu comprei esse pão Puma integral, eu gosto bastante. Paguei R$4,89. Amendocrem, eu gosto muito, eu tô viciada nesse amendocrem. Paguei R$6,50. Volume da televisão. Comprei também esses iogurte, né, ó. E também de mel, tava R$1,19. Esse é cenoura com laranja e mel. Peguei 3. O amendoim eu já procurei na loja de doce, pacote maior. É, pote maior, mas não achei. Então, tem que ficar comprando esse aqui mesmo. Comprei umas bolachas, ó. Eu gosto dessa, mas eu não tinha comprado a integral ainda. Então, é a primeira vez que eu comprei essa, ó. Adoro. Comprei essa Mabel de nata, porque eu adoro essas rosquinhas. E eu não acho no mercado onde eu faço compra. Óleo de chocolate pra Vitória. E eu comprei essas duas pra mim experimentar, ó. Se ela for melhor que a Belvita, eu vou comprar, porque tava bem mais em conta. E é de iogurte, cereais e morango. Tava R$1,99. Essa daqui tava... É de cacau e cereais, que é cookies, né? Tava R$1,69. Essa tava R$3 e alguma coisa. Essa aqui tava R$2,19. E R$3,20. Vamos ver se é boa. Se for boa, eu vou buscar todo mês lá no Atacadão. Comprei também esse queijo prato, mussarela, tava R$3,50 e R$3,19. Um maracujá pra fazer um suco agora pra janta. E dois kiwi, faz tempo que eu tô querendo comer kiwi. Nessa comprinha aqui eu gastei em torno de R$36. Então, meninas, acabei de vir do mercado, ó. Esse vídeo é de comprinhas que eu fiz aleatórias assim na semana, tá? Acabei de comprar um pão Puma, foi R$5,99. Comprei também esse queijo aqui, ó, que foi meu marido que pegou. R$14,38, achei um pouco caro, né, mas ele quis. Ai, peguei, meninas, pera. Não sei dizer o preço. Tomate, pra comer com pão e queijo. Goiaba, pra fazer suco, peguei umas mais pra suco. E eu fui, na verdade, até o mercado pra poder comprar... Esses donuts, que tava doida pra comer, meninas, comprei dois, meu marido quis dois de chocolate, eu peguei 4 de creme, 2 pra mim, 2 pra Vi, que a gente gosta de creme. Eu não tô grávida não, tá, mas eu tava doida pra comer esses donuts. E lá no mercado que eu fui, eu achei a mussarela que eu queria, que é a mussarela de búfala, meninas, ó. Ai, não acredito, ele pediu mussarela, deve errado, mas é esperto mesmo, viu? Ah, não acredito, meninas. Era a mussarela de búfala. Ele me trouxe mussarela normal. Que legal. Beleza. Fazer o quê, né? Vou lá brigar com ele já. E ele comprou esse queijo aqui pra ele. Ó. Eu não gosto, então ele vai fazer um patê e ele vai comer. Essas comprinhas aqui, desde o primeiro vídeo, segundo e o terceiro, foi vídeos aleatórios da semana. Comprinhas da semana, tá? Se inscreva aí no nosso canal. Dê o seu like. E até o próximo vídeo. Beijos.